todo cuidado é pouco na hora de navegar na internet, principalmente para as crianças. Só na Bahia, a Polícia Federal investiga 104 casos de pedofilia na rede mundial de computadores. Hoje foi lançada em Salvador uma campanha de conscientização dos perigos que a web oferece. 2 horas por dia e com a mãe sempre por perto. Só assim para Caio navegar na internet. Eu saio para o trabalho, levo o modem, quando eu volto no final da tarde, olho as lições, está tudo feito, o dever, ele está liberado para brincar um pouquinho na internet. Se eu desobedeço ela, ela tira de vez. Então eu prefiro ficar 1 ou 2 horas do que ficar 3 em um dia e nada no outro. Na relação entre mãe e filho, não há senhas nem segredos. A palavra de ordem é confiança. Muito melhor conversar e mostrar os perigos e dizer a ele, ó, eu não vou proibir, eu não vou tirar esse site, mas você sabe que você não pode entrar. Né? E aí eu parto dessa confiança, eu sempre venho aqui, sempre não estou olhando o que ele está fazendo, mas a gente sempre tem essa confiança. Tudo isso para evitar que Caio seja vítima de criminosos da internet. A rede, usada por cerca de 80 milhões de brasileiros, registra centenas de casos de pedofilia. Nossa convicção é de que esse crime é praticado largamente, né? Não só na lounge house, mas também no interior das casas. Só na Bahia, a Polícia Federal atua em 104 inquéritos em 200 municípios. É uma ferramenta muito poderosa e que aquele descuido daqueles que não tenham por hábito adotar as medidas de contenção, com que terceiros mal intencionados possam apoderar desses dados e trabalhar isso de forma a vir no futuro praticar um ato ilegal qualquer. Então, basicamente, a falta de cuidado dos usuários é que possibilitam com que os criminosos façam uso dessa ferramenta. E aliado a isso, evidentemente, a essa dificuldade de se investigar e a possibilidade do anonimato. Uma campanha mundial em 65 países busca alertar os internautas sobre os perigos da internet. Segundo agentes da Polícia Federal, a denúncia ainda é a principal arma. Cada cidadão, cada ente da sociedade é um agente do poder público também, que se sabe a respeito de um delito em casa ou na vizinhança, que denuncie. E as denúncias podem ser feitas pelo Disque 100 ou ainda através do site www.denuncie.org.br. Falta menos de um mês para o carnaval e a festa já começa a movimentar a economia de Salvador. Eu estou falando de uma prática que se torna cada vez mais comum e lucrativa durante a semana de folia. O aluguel de apartamentos próximos aos circuitos da festa. Na Avenida 7 de Setembro, no centro, a maioria dos imóveis são comerciais. E quem tem um apartamento consegue receber uma quantia alta por aluguel de temporada. Um quarto como este, com roupa de cama e já mobiliado, que normalmente custa R$ 400 por mês, no período de carnaval, passa a custar R$ 5.000 por semana. Dona Creuza e Nivaldo alugam os 4 quartos do apartamento em que moram, todos com vista para a avenida onde acontece a folia. Há 17 anos que eu alugo aqui, não tem um ano que eu não alugue. Todos os anos ele é preferido, alugo logo. Fico 7 dias de carnaval e quando sai daqui já reserva para o carnaval novamente do ano que vem. Nos circuitos da folia as ofertas são muitas, mas é preciso que o proprietário tome alguns cuidados, como fazer um contrato de aluguel em que estejam relacionados todos os móveis e eletrodomésticos, além das condições do imóvel. Também é importante estipular um valor de caução em caso de danos causados pelos inquilinos. Na Barra, Lília vai sair do apartamento de 4 quartos onde mora por 10 dias durante o carnaval. O imóvel foi alugado para um grupo de turistas mineiros. A aposentada toma todos os cuidados para evitar problemas. Tem um contrato que reza todas as obrigações do inquilino e as minhas também, né? Então, isso é tudo discriminado, inclusive, todo objeto que vai ficar, assim, o imóvel em si também é tudo detalhado. Além dos proprietários, quem quer alugar um imóvel por temporada também precisa ficar atento, já que na maioria das vezes o negócio é fechado à distância. Como hoje tudo começa pela internet, a gente tem que se preocupar em saber se aquelas fotos que ele viu na internet são realmente atuais, ou são fotos que aquela pessoa tirou quando ajeitou e arrumou o apartamento para alugar.
Com a retirada das barracas da Orla de Salvador, muitos banhistas têm optado por Vilas do Atlântico, em Lauro de Freitas, na região metropolitana. O local oferece conforto e boa estrutura, requisitos fundamentais para quem não dispensa a comodidade das barracas. Sol forte, céu quase sem nuvens. O convite é mesmo irresistível para um banho de mar. E a praia de Vilas do Atlântico, em Lauro de Freitas, virou ponte. A orla tem estado sempre assim, movimentada. O vendedor ambulante que o diga. Vende bastante porque o sol promete, o sol é muito quente, aí tem que ser uma proteção para usar o chapéu também, aí por isso que a gente vende bastante. Cada um aproveita a praia à sua maneira, seja para relaxar, pegar aquele bronze, pescar ou para o lazer em família. É mais tranquilo, tem essa estrutura aqui da cabana ainda, né? As barracas. As barracas. E a praia também, quando a maré seca, quando seca como agora, faz essas pocinhas, fica bem calminha para as crianças, elas gostam. De manhã cedo, quando a maré ainda está baixa, quem mais aproveita o banho refrescante nas piscinas naturais são os bebês. É bem tranquilo aqui. E aí dá para curtir, dá para trazer criança, aproveitar. A Praia de Vilas, que sempre foi muito frequentada pelos próprios moradores, neste verão está recebendo mais turistas e também gente de Salvador. O principal atrativo aqui é o conforto das barracas. Os pais da pequena Heloísa saíram cedinho da capital baiana só para levar a filha à Praia de Vilas. A Heloísa aí já é banhista, gosta de uma praia? Gosta muito. Cuidado por causa do sol, mas... Com cuidado por causa do sol, mas brinca bastante. É? Adora. Adora. Daqui a pouco, o homem acusado de assassinar o delegado Cleiton Leão é morto em troca de tiros com a polícia. E ainda, Bahia apresenta reforço colombiano para a temporada. Nós vemos aí imagens ao vivo do trânsito de Salvador. Esta é a região da Avenida Garibaldi. Trânsito, como sempre, neste horário, bastante movimentado. Agora, 7 horas e 10 minutos. A gente volta já. Verão.